Boa tarde, boa noite, bom dia, telespectadores que estamos acompanhando. Eu sou Silvio Luiz e ao meu lado está Mauro Betti. Hoje teremos um jogo incrível. Começa o jogo. Cumprido demais, mas pra quem que ele passou essa bola? Você vê muito abandono lá atrás, hein? Se você tivesse acertado o passe, a jogada seria excelente. Segue, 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 tá livre, vai embora. E tirou o gol na hora certa. Silva. Rodrigo. Vai mandar daí. O que eu vou dizer lá em casa? Que coisa horrível. Ih, fez a fieira. Passou por todo mundo. Ele procura espaço para cruzar. Goleirão ficou só olhando ela sair por cima. A fase é tão boa que ele pode fazer um gol hoje até fora de campo. Não podem dar espaço para o homem. Ele procura espaço para cruzar. Arrumou a cozinha na hora certa, hein? Ele procura espaço para cruzar. Rumo à casa, mas é lateral. Faltou um pouco mais de inteligência nesse cruzamento, hein? Chegamos aos 15 minutos do primeiro tempo. Tá lá no meio do pagode agora. Sané. O goleirão cresceu na frente do atacante. Bela defesa, mas foi escanteio. Todo mundo ficou esperando o levantamento, ele tocou curtinho. O impedimento salvou o perigo. Esse lateral, a posição é boa. Foi pro meio do pagode. Espetou no meio da rua. Goleirão bate palma. Que coisa, hein? Ele mais se livrou da bola do que chutou. Tava muito longe, né? Ô, bonitão, põe capricho no passe, bonitão. Põe capricho no passe. É, que maravilha, hein? Bola pro goleiro, cidadão. Mandou um charuto nela. Pra fora, na rede. Valeu a pena arriscar dali mesmo. Sané. Olha por aqui, uma grande chance pelas pontas, é mais fácil. Foi dele! É, moçada, tomar um gol logo de cara assim, não sei onde é que vai a moral do time não, hein? A jogada era linda independente do gol. Com o gol, então, sai de baixo. A torcida comemora como nunca nas arquibancadas. O estádio lotadinho assiste a uma bela exibição.
Rodrigo. Olha onde é que ele tá, onde é que ele tá. Aí é perigo, pode até fazer. Silva. Ele tentou encontrar um buraco na defesa e não conseguiu. Vamos lá, malandro, cruza logo essa bola. Silva. Rodrigo. Agora que você tá com ela, procura alguém ou na esquerda ou na direita. Silva. Agora dentro da cozinha, olho no lance. Bateu no becão e foi para escanteio. Cobrança feita lá para a boquinha da garrafa. Manda outro cara bater o escanteio. Opa, a defesa foi bem nessa parada. A marca de pênalti. Mais um escanteio pro levantamento. Ela tá chegando lá na cozinha dos homens. Lá no meio da confusão. Rodrigo. Porra, meu. Se não é o zagueirão arrumar a casa, ela tinha caído. Ele abriu o jogo. Beleza, tá certinho, certinho. Ele procura espaço pra cruzar. Boa defesa do goleiro. Não há tempo para mais nada. Terminada a primeira etapa do jogo. Tá vencendo, mas não tá convencendo. Até porque falta criatividade ao meio campo e ao ataque. Reiniciado o confronto. O time tem a vantagem no marcador. Silva. E nas barbas do profeta, ele preparava a sapatada. Agora dentro da cozinha, olho no lance. Tentou de longe. Marcada a falta. Olha, ele veio lá de trás e tomou a criança aqui no meio. Ele cortou de ponta de bota para interceptar. Limpo. Ele quis pegar o cara. É falta. Rodrigo. Nossa, que bola roubada.
Era perigosa a criança. Olha lá no cronômetro. Vamos ver se o goleiro vai pedir barreira. A falta é perigosa, é muito perigosa. Pode se mexer no placar. Tá indo pro gol. Olha só que bela abertura de jogo. Rodrigo. Foi direto para as mãos do goleiro. Chutou de longe. Subi. Era longe e tal, mas numa dessa a bola entra, acho que valeu a tentativa. Tá certa a marcação de falta, ela leva perigo pro arco adversário. Oh, que pena que o passe não chegou. Belo corte, valeu o esforço. Você vê muito abandona lá atrás, hein? Pelas barbas do profeta, ele preparava a sapatada. É, o pessoal sabe rodar a criança. Charuto nela. Afasta o goleiro e põe para escanteio. Jogadinha ensaiada. O passe parou na marcação, né? Sai jogando, não encara o homem, malandro. Vai perder a bola pra ele. Isso, bonitão. Vai pela lata. Foi dele! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Com um belo chute que bateu na trave esquerda e entrou. Duvido que era realmente essa a intenção dele, mas valeu o gol. É o segundo gol dele no jogo. Cuidado com o homem, cuidado com o homem. Rodrigo. Tá com ela, o zagueirão tá na tua frente. Enfia no meio da caneta dele. Olha só que bela abertura de jogo. Aê, bonitão, na categoria. Bomba, que entrada feia. Juizão, como é que é? Marcou? Ainda bem. E o relógio não para. 40 minutos. Olha que belo avanço pela ponta. Arrumou de penacho. Miller. Segurou a bola e fez uma bela defesa ao goleiro.
Kyle Walker. Rodrigo. Tô sentindo que tá faltando ligação aí. Não tá dando liga entre eles não, hein? Encerrada a partida. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Hoje a comemoração vai ser boa. Uma baita atuação, uma grande partida. Não poderia ser outro resultado a não ser vitória. Toda a equipe está de parabéns. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção, pela sintonia e pela simpatia. Quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betti por ter me ajudado a fazer esta transmissão. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Too long, it hurts to watch your blue.